Bolas posicionadas, valendo. Globo carregado, embaralhando. 31 bolas numeradas de 01 a 31. Vamos chamar. A primeira dezena na tela, bola azul 25. Azul número 25. O sorteio está só começando. Bola branca 20. Branca número 20. Dia de sorte com sorteios às terças, quintas e sábados. Bola amarela 22. Amarela número 22. Foram sorteados 3 números, faltam 4. Loterias Caixa. Já pensou? Bola rosa 26. Rosa número 26. Na sequência tem Time Mania. O prêmio está acumulado. Boa sorte para você que apostou. Bola azul 15. Azul número 15. Ainda faltam 2 números. Bola vermelha 11. Vermelha número 11. E agora o 7º e último número do dia de sorte. Vem sorte, vem sorte. Bola marrom 14. Marrom número 14. Sorteadas as 7 dezenas na primeira etapa do dia de sorte. Agora passaremos a segunda e última etapa, o sorteio do mês da sorte. O globo número 4 ligado, bolas posicionadas, valendo. Globo carregado, embaralhando 12 bolas numeradas de 0 a 12. Sorteio do mês da sorte. Bola azul 05. Azul 05, o mês correspondente é maio. Maio é o mês da sorte. A nossa câmera mostrando aí, a informação está na tela para você. As dezenas sorteadas no concurso 984 do dia de sorte foram 25, 20, 22, 26, 15, 11 e 14. A dezena do mês da sorte 05 correspondente ao mês de maio. Confirmou, auditores? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Após a apuração, fique atenta, fique atento para saber de onde são as apostas premiadas ou se o prêmio está acumulado. Loterias.caixa.gov.br